Maria Lúcia Lopes, fundadora de Moreid. Cuidado, roita minha saúde. Ita roto roto, vacimo, vacina. Feliz Mina da Costa, uma nain. Hau Simona, vacina dosis badala ida. No hau la iha problema ruma. Loska, hau precisa tang atu simu tang badala rua. Florentina Durego Souza, médica Ministério da Saúde. Itabot hoi mahotu halabuat dia tebes, nebe simu ona vacina ba dosis dala ida. Maybe, simu vacina dosis dala rua ni importante liu. Ida ni se garante nivel proteção máximo. Lorong nebe itabot tinki foti dosis dala rua, mak iha ne. O certificado. Keta haluha. Cuidar ita nia saúde. Ita hotu hotu ba simu vacina. Mensagem lejos do Ministério da Saúde com apoio União Europeia.